Salve, rapa, começando mais um vídeo. Hoje vai ser o backcheck da bike desse louco da cabeça aí do Paulo, mano. É a nave dele, por X. É tirando os farolzinhos dela. Então, rapa, é o seguinte. Quadrozão por X. Aí o Canat Zoom. Aí, mano, esse banquinho aqui, qual que é a marca dele, velho? Mano, não sei, só sei que eu peguei ele porque é de gel, confortável. Esse aqui, tá ligado? Aí, mano, os pneus Pirelli Scorpion Extreme. Pneuzinho que é top pra trilha, hein? Aí as folhas de aro. Qual que é, velho? Vai ser um VMAX? É, esse é VMAX da frente paredão. A diferença é tipo assim, mano. Nessa partinha aqui, tá ligado? Aí, velho, cubo traseiro pra X, K7. Aí o dianteiro. Qual que é? O dianteiro é Provetec. Aqui. Aí tá com. Aqui na frente tá a abraçadeira vermelha da Visan. A suspensão Manitou. Mas sabe que é Manitou mesmo, velho? Mano, acho que é, velho. É Manitou. Eu percebi mais por causa das regulagens, mano. Ah, é, né? Da hora, mano. Porque, tipo assim, a Manitou eu já vi só dela invertida, tá ligado? Isso aqui é pra frente. Da hora. Aí a caixa de direção da Kenny Creek. Essa caixa aqui é top, hein, velho. Aí tá a mesinha da Calypso com a tampinha da Neco. E o guidão, mano, um Truvative. Guidãozão Truvative com a manopla Velo, mano. Essa manoplinha aqui também é confortável, né, velho? Esse tá não dá calo nem ferrando. Aí, mano, aí os freio dele tá uns mecânicos com esse manete aqui, que é... Eu fazendo cagada. Esse manetinho aqui é um MT 3.0, velho. Não sei qual que é. Esse aqui, tá ligado? Aí, mano, o freio tá esse aqui. É um HD mecânico. Tá com os discos de 160, né? Na frente e atrás. O freio dianteiro é um Shimano. Mesma fita. E, mano, o pé de vela é um... Qual que eu tinha falado que era mesmo? Master, né? É um Master. Esse pé de vela é top. E o pedalzão plataforma, mano. É isso aí, velho. Isso aí é a bike dele. Top pra caralho. Dá um salve aí então, mano. Finaliza aí. Agora nós vamos fazer a... Mostrar ela mais ou menos aí pra vocês. Pode pá? É isso aí. Deixa o like, comenta, compartilha e passa a descrição dos canais parceiros. Tá agora também o Insta, o Face e o grupo do WhatsApp. Se vocês quiserem entrar lá também, tá aí o convite. É nóis. Dropo no beat do Spring, do side da beat. Ela quer do purple e do green. Tem uma da punk e da pink. Pode misturar com meu lindo. Ela quer mais. Dropo no beat do Spike. Beat quer matar minha bike. Faço dinheiro igual White. Audi na rua vai brum brum. Que nada tá tipo do bike. Ela me viu e deu zoom zoom. Postou porque eu sou high. Wah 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 wah. Estourou o pedal do bichão, velho. No primeiro drop, mano. Tipo assim, foi dar um drop pra ver como que era, tá ligado? Aí, mano, isso dá pra perceber, aí tortou o pedal, velho. Bem ali no meio, tá ligado? Tipo assim, mano, aí pegou, pulou o drop, tá ligado? Do que pulou o pedal e entortou, velho. Que bosta, mano. O bichão é monstro. Se misturar o pedal, velho. O bichão é monstro, mano. Ai, é só comprar outro. É triste.